Do que adianta? Não sobrou nada. Ah, não adianta. Me dê isso. Pai, pera, anda logo, porque a gente vai consertar uma manivela de novo. É isso aí. Quando posso ver, rapaz? Aí, quer o conselho? Esquece. Nunca tente e nunca fale. Esse ainda é meu problema de vida. Ah, que adianta? Eu, pai, senão você nem consegue entrar. Tá bom, tá bom, tá bom, fica frio. Eu tenho um plano. Vamos pegar o trem. Você que começou. Já era. Fim de jogo. Ai. É, porque nós somos 7 e você só uma.